Boa noite, amigos do canal GTV. Hoje eu estou aqui no ateliê em Vila Velha, aqui ao meu lado a Dalva, nessa exposição de quadros, essa noite tão especial. Tudo jóia, Dalva? Tudo bem, boa noite. Dalva, me explica, Chocolatier mais uma vez dando essa força para a arte capixaba. Me explica, chocolate e arte, como que é isso? Eu dou maior valor, sabe, aos artistas. Eu tenho assim uma admiração muito grande. Por quê? Porque fazer chocolate, eu sei o que é fazer arte, porque fazer chocolate é fazer arte também. E a Leite Chocolate faz arte de chocolate também. Então eu dou maior apoio, maior admiração. Eu acho que o Espírito Santo está assim, nota 10, sabe? O evento está belíssimo, as telas estão maravilhosas e está muito perfeito, muito bonito. Eu achei assim, a ideia também de poder estar comprando o livro aqui, né? Ficou muito bom. E me conta, Dalva, qual é a novidade que a Chocolatier está trazendo para esse Dia dos Namorados? A novidade é a nossa campanha, os chocolates da Leite Chocolatier tem a sensação de beijo na boca. Essa é a campanha nossa para o Dia dos Namorados, mas é uma coisa muito gostosa, é até uma brincadeira, ficou bonita. Tá aí uma dica para o Dia dos Namorados, se quiser agradar, Chocolatier, uma dica deliciosa. Esse quadro lindo que vocês estão vendo aí em cima, eu vou mostrar para vocês agora a artista responsável por ele. Tudo jóia, Vanete? Isso aí, estamos aí só no pincel, né? Mais uma vez, esse evento maravilhoso com a Laerte, o Zé Carlos. E aí já com esse catálogo maravilhoso, o Zé Carlos realmente se empenhou bastante, ficou um trabalho a nível nacional e internacional, né? Agora me fala um pouquinho da sua inspiração para pintar esses quadros lindos. Olha, quando o rosto, a gente tem uma modelo e aquilo que eu falo, meu trabalho em rosto é porque durante 20 anos eu fui maquiadora e cabeleireira. Então, quando eu estou retratando, eu sinto que estou maquiando uma mulher. Inclusive, essa tela eu exibi recentemente em Salvador, onde eu tive com a Dona Canô. Dona Canô ficou assim apaixonada pelo quadro. Chocolatier, então, novamente dando aquela força para a arte. E sempre, sempre, chocolate combina com arte. Então, estamos juntos. Você teve um dos seus quadros, está sendo publicado nesse catálogo, certo? Isso, exatamente. Meus alunos, o ateliê, né, e eu. Nós somos 140 artistas ao todo do país. E do estado nós temos 30 artistas, porque os trabalhos são simplesmente muito bons. Quem quiser visitar para ver os quadros ou até mesmo comprar, como que faz? Até o dia 20, das 8 às 18 horas. E pode vir, pode comprar, tem contato com o artista direto através do livro. Então é um lugar para divulgação mesmo do artista. E o artista quer isso, né? Divulgar e vender seu trabalho. E esse espaço é para isso. Como que dá esse catálogo? Superou as expectativas? Olha, o buchicho está sendo agora, né? Parece, pelo que eu estou ouvindo, eles estão gostando muito. Eu já tinha visto, né? Cá para todo mundo, né? Pelo menos para todo mundo. Tá lindo o catálogo, lindo, lindo, maravilhoso, sabe? Um acabamento perfeito. Tá lindo mesmo. E nós estamos de parabéns, todo mundo. Agora eu vou começar com a Molga, que também teve um dos seus quadros no catálogo. Tudo jóia, Molga? Tudo jóia. Eu achei muito interessante a ligação dos artistas daqui com artistas de outros estados. A exposição está muito bonita e de muita qualidade.
Dona Teosilda, artista plástica também. Tudo jóia, Dona Teosilda? Tudo bem. Tudo bem. Uma noite maravilhosa, né? Como essa. Os quadros lindos. A arte sempre é bom para nós todos, para a nossa saúde, para o nosso bem-estar, para a nossa vida de um modo geral. Eu, como sempre, fui artista plástica e autodidata também. E agora estou me aperfeiçoando em pintura a óleo, porcelana também, que eu me encontrei muito. E me encontro dentro da pintura a óleo e dentro da pintura de porcelana. Parabéns pelo trabalho. Obrigada, foi muito bom. Estou gostando muito. O Laércio é uma pessoa muito boa aqui também. Deu um espaço bom, né? Deu tudo certo. Aqui ao meu lado, Carlos Fernando. Tudo jóia, Carlos Fernando? Me fala, a fase aqui hoje, você representando nessa exposição de quadros, como é que é essa relação? É uma relação, assim, muito interessante, porque nós temos orgulho de estar, assim, participando desse evento, porque o professor Laerte, ele que é o artista, ele que é a celebridade hoje aqui, né? Laerte é um dos nossos professores de arte na faculdade, e a gente tem muito orgulho, né, de estar aqui participando, tá dando apoio a esse evento. Os candidatos que tiverem interessados a fazer o processo seletivo na fase, qual é o telefone de contato ou e-mail que eles devem entrar? Olha, o telefone da faculdade é 338-3799. Hoje a faculdade FASE, ela oferta administração de empresa, pedagogia, ciências, sistema de informação, letras, enfim, nós temos aí cursos técnicos, né? E nós estamos aí trabalhando na educação há 10 anos, estamos fazendo 10 anos esse mês de educação na Serra, graças a Deus. Próximo processo seletivo, em julho? O próximo processo seletivo é em junho, já está aberto as inscrições, graças a Deus, nós estamos com um número considerável de alunos, de candidatos, né? E o processo seletivo acontece no dia 20. Quero agradecer a presença de todos aqui, né, nesse evento que a gente está realizando, né? Esse é o quarto anuário que a gente está fazendo, da série Gallery Art Brasil é o primeiro, né? E a finalidade desse livro, o meu discurso não muda, mostrar os novos talentos, né? A gente no livro, a gente costuma convidar alguns artistas já conhecidos para eles democraticamente estar ao lado desses novos talentos, para que a gente enriquecer o livro, né? A gente fez esse livro, né? Um layout inovador, né? Um acabamento de primeira, né? O livro está muito bem acabado em termos de qualidade e de obras também, né? Queria até deixar o site do portal www.artclub.com.br, e ali os artistas poderão conhecer um pouquinho mais da história do Gallery Art, né? Então, desde já, a gente agradece a todos e espero que o pessoal esteja gostando do evento aqui, né? Essa é a nossa proposta.